Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Um bom dia para todos. Bom dia. Sejam bem-vindos na alegria da fé e da devoção, queridos peregrinos, devotos de Nossa Senhora, fiéis da nossa arquidiocese, presentes aqui na Casa da Mãe. Nossa saudação alegre e fraterna para você que nos acompanha pela TV Cultura de São Paulo e pela Rede Aparecida de Comunicação. Vamos celebrar a Eucaristia e uma saudação muito especial às tantas comunidades religiosas que celebram conosco sempre. Que o ano vocacional faça com que cada pessoa compreenda que vocação é graça e missão. Hoje especialmente acolhendo tantas romarias aqui nos santuários, catequistas do Brasil, primeira romaria da vida e família da CNBB, aqui ao redor do altar nós acolhemos um grupo muito simpático e amigo, que são lá de Londrina, no Paraná, igreja onde o nosso querido Dom Orlando Brandes foi arcebispo por 10 anos e de lá veio de presente para nós aqui em Aparecida. Com eles de Londrina, com o Brasil todo pela rede de comunicação e com os romeiros aqui, nós nos acolhemos com a salva de palmas calorosa, fraterna. Irmãs e irmãos queridos, a nossa vocação cristã e batismal é para estarmos no mundo fazendo a diferença na vida das pessoas e em toda a sociedade com as boas obras, levando esperança, o amor e a paz. Na liturgia deste quinto domingo do tempo comum, Cristo nos chama para que sejamos sal da terra e luz do mundo, transformando as realidades, renovando nosso ardor missionário e comprometendo-se com a verdade do reino. Que o nosso testemunho desperte a consciência evangelizadora em toda a igreja e faça a luz do Evangelho brilhar. Iniciemos a nossa Eucaristia acolhendo a nossa equipe de celebração, os concelebrantes e o nosso querido Dom Orlando Brandes, arcebispo de Aparecida, que vai presidir a Santa Missa. Entoemos com o coral dos romeiros o canto de abertura. Brilhe a vossa luz, cantemos todos. Brilhe a vossa luz, brilhe para sempre. Sejam luminosas vossas luzes. Toda a igreja cantando. Brilhe a vossa luz, brilhe a vossa luz. Brilhe a vossa luz, brilhe a vossa luz. Vós sois a luz do mundo, a todos aclarai, afugentando as trevas, ao Pai glorificar. Brilhe a vossa luz. Brilhe a vossa luz, brilhe para sempre. Sejam luminosas vossas mãos e as mentes. Todos, brilhe a vossa luz, brilhe a vossa luz. Brilhe a vossa luz, brilhe a vossa luz. Ninguém a luz acende, deixando-a se esconder. Vossa luz ilumine, faça a vida vencer. Vamos cantar juntos. Brilhe a vossa luz, brilhe para sempre.
brilha a vossa luz, brilha a vossa luz, brilha a vossa luz, brilha a vossa luz. Irmãos e irmãs, com o brilho da fé batismal, celebremos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Cantando, peçamos perdão dos pecados e a luz brilhará mais forte ainda. Cantemos. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós. Levantando nossa mão, pedindo perdão. Senhor, tende piedade de nós todos. Tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós, ó Cristo, tende piedade de nós, ó Cristo. E viestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós todos. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Com Maria, cantemos os louvores de nosso Deus. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a vós! Glória a vós, Senhor, graças e louvor. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a vós, Senhor, graças.
estar junto do Pai, como nosso intercessor. Acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor. Espírito divino de Deus Pai no esplendor, louvando e agradecendo. Glória a vós, Senhor, graças e louvor. Glória a vós, Senhor, graças e louvor. Velai, ó Deus, sobre vossa família com incansável amor, como só confiamos na vossa graça. Guardai-nos sob a vossa proteção, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus nos fala, a palavra é luz que nos guia e dá sabor à vida cristã, alimentando a nossa fé. Vamos ouvir o Senhor. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim diz o Senhor: reparte o pão com o faminto, acolhe em casa os pobres e peregrinos. Quando encontrares um nu, cobre-o e não desprezes a tua carne. Então brilhará tua luz como a aurora, e tua saúde há de recuperar-se mais depressa. À frente caminhará tua justiça, e a glória do Senhor te seguirá. Então invocarás o Senhor e Ele te atenderá. Pedirás socorro e Ele dirá: eis-me aqui. Se destruíres teus instrumentos de opressão e deixares os hábitos autoritários e a linguagem maldosa, se acolheres de coração aberto o indigente e prestares todo socorro ao necessitado, nascerá nas trevas a tua luz, e tua vida obscura será como o meio-dia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Ele é correto, generoso e compassivo, como luz brilha nas trevas para os justos. Feliz o homem caridoso e prestativo que resolve seus negócios com justiça. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Porque jamais vacilará o homem reto, sua lembrança permanece eternamente. Ele não teme receber notícias más, confiando em Deus, seu coração está seguro. Uma luz brilha na
das trevas para o justo permanece para sempre o bem que fez. Seu coração está tranquilo e nada teme. Ele reparte com os pobres os seus bens. Permanece para sempre o bem que fez, e crescerão a sua glória e o seu poder. Uma luz brilha nas trevas para o justo, permanece para sempre o bem que fez. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quando fui à vossa cidade anunciar-vos o mistério de Deus, não recorri a uma linguagem elevada ou ao prestígio da sabedoria humana, pois entre vós não julguei saber coisa alguma, a não ser Jesus Cristo, este crucificado. Aliás, eu estive junto de vós, com fraqueza e receio, e muito tremor. Também a minha palavra e a minha pregação não tinham nada dos discursos persuasivos da sabedoria, mas eram uma demonstração do poder do Espírito, para que a vossa fé se baseasse no poder de Deus e não na sabedoria dos homens. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: vós sois o sal da terra. Ora, se o sal se torna insosso, com que salgaremos? Ele não servirá para mais nada, senão para ser jogado fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada e a coloca debaixo de uma vasilha, mas sim num candeeiro, onde brilhe para todos que estão em casa. Assim também brilhe a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e louvem o vosso Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Vós sois a luz do mundo, cantemos a nós descer, divina luz. Bonito, a nós descer. O Espírito Santo é a luz. E nós, então, irmãos e irmãs, somos também o sal. E o sal é o amor que acabamos de cantar. Saúdo sacerdotes concelebrantes, diáconos, religiosas, especialmente lá de Londrina, outras religiosas, todas as romarias. E especialmente então, lá de Londrina, agradeço ao Eduardo, à Maria Alice, que organizaram esta romaria. Todos vocês, peregrinos de Nossa Senhora, causam muita alegria à mãe. Toda mãe quer ver os filhos em casa. Estamos aqui na casa de Maria. E ela também pede: olha minha filha, olha meu filho. Seja luz do mundo, seja sal da terra, nada aí de ser trevas, tua vocação é ser luz, nada de ser um sal insípido, uma vida insossa, ninguém suporta. Sede o sal da fraternidade e a luz haverá de brilhar em toda a humanidade. Olha que bonito também nós nos irmanarmos com quem nos acompanha pelos meios de comunicação. Sal da terra, luz do mundo, é o Papa Francisco. Hoje está lá no Sudão do Sul, terra de Santa Baquita, levando o sal da verdade, o sal da paz, a luz da justiça, a fraternidade naqueles povos com tanta violência, com tanta fome e também com tanta fome de Deus. Porque lá também há briga de religiões, de muçulmanos, católicos, enfim, de outras religiões. Sal da terra, luz do mundo. Vamos acentuar do mundo. Porque é no mundo que nós devemos brilhar. É no mundo que a gente vai salgar a humanidade. O que é mundo mesmo? Claro, o mundo é humanidade. O mundo são todos os povos. Está aqui a irmã Dulcineia, que vai agora trabalhar no Sri Lanka, lá nos pés da Índia. É isso mesmo. É o mundo, é no mundo inteiro que nós vamos então iluminar, porque o mundo é cultura. Então nós vamos entrar e evangelizar as culturas, que são muitas e diversas. E a cultura moderna não dá bola para Deus, não dá bola para Deus, nos afasta de Deus. Sal da terra, luz do mundo na cultura. Sal da terra, luz do mundo, que mundo? O mundo da economia. Papa fala tanto, economia de Francisco, economia de comunhão. É isso que vai nos salvar da fome. Esta é a luz, este é o sol. Luz do mundo, iluminar o mundo da política, porque a política é o bem comum. Olhe que luz, que sal bem forte é este do bem comum, que no mundo inteiro a vocação dos políticos, é porque é uma vocação, devem melhorar e iluminar toda a humanidade. Trabalho
é realidade do mundo. Lá onde a gente está trabalhando, sal da terra e luz do mundo. E o mundo dos artistas, vocês admiram tanto aqui os mosaicos, a arte nos leva a Deus. Sal da terra e luz do mundo no meio deste povo. Sal da terra e luz do mundo nas universidades. Então o evangelho de hoje é: filhos e filhas, diz Nossa Mãe Maria, vamos estar no meio do mundo, não ficar só em casa, não ficar só na igreja, sim, da igreja para o meio do mundo, não fugir do mundo, não ser indiferentes ao mundo, não podemos ser indiferentes à fome, às mortes dos índios Yanomami. É o mundo, e graças a Deus lá estão religiosos e religiosas, há muitos anos, trabalhando com esses indígenas, sal da terra, luz do mundo, e claro, luz do mundo é a gente também humanizar esta humanidade tão desumana, e muitas vezes até cruel. Estamos, de certa maneira, sendo mais animais do que humanos. É preciso humanizar a humanidade. Sal da terra e luz do mundo. E é você. Você que vai ser a presença de Jesus, sal da terra e luz do mundo. E transformar este mundo. E melhorar este mundo com o evangelho, com o reino de Deus. Então, queridos irmãos e irmãs, nós vamos voltar para nossas casas dizendo: de Aparecida para o mundo, de Aparecida para todas as realidades que nos envolvem, porque Deus quer salvar o mundo através da tua luz e através do nosso sal. Vamos salgar? Sim, vamos salgar. Salgar o mundo com a fraternidade tão ferida. Este é o sal da fraternidade. Salgar o mundo com o tempero da pacificação. Chega de guerra, chega de ódio. Paz, pacificação, é a luz, é o sabor, é o sal. Vamos salgar o mundo com a amabilidade. Amai os inimigos, amai os que vos perseguem. Ah, não é brincadeira esse símbolo do sal e da luz. E vamos também, queridos irmãos e irmãs, levar a luz. Que luz? A luz da fé, a luz da palavra, a luz das boas obras. Então a gente evangeliza também, é claro, com nosso testemunho, com nossas boas obras. E o pequeno gesto que você faz de bondade vai iluminar e aumentar a luminosidade. Vai brilhar a luz do mundo e as trevas vão diminuir. Vamos levar a luz, é claro, do Espírito Santo, que acabamos aqui de invocar, para que o espírito do mal seja expulso, haja um exorcismo do mal da fome, do mal da corrupção, do mal das desigualdades, do mal do pecado. Vamos levar a luz do Espírito Santo, e o maligno vai ser derrotado. Sal da terra e luz do mundo. E cá entre nós, existem muitas luzes, quer ver? A luz do fósforo é uma luzinha pequena, mas ela resolve a escuridão. Pode ter a escuridão no mundo, e a luzinha do fósforo vai resolver o problema da escuridão. Nós temos a luz da lamparina,
à luz da vela que está aqui, a fundadora das Irmãs Claretianas dizia: vamos ser como uma vela. A vela brilha na medida que ela se consome. Estas velas estão se consumindo, mas por isso estão iluminando. Nós também devemos nos consumir na evangelização para um mundo mais humano, salvar o mundo como uma vela, nos doando, diminuindo e a luz de Cristo crescendo. Irmãos e irmãs, tem a luz da tocha. Cristão é tocha que leva para frente o Evangelho de Jesus e o Reino de Deus. Temos a luz da labareda, temos a luz do incêndio. Vamos incendiar a humanidade com a cristificação, com a luz de Jesus, morto e ressuscitado, como falou a segunda leitura. A grande luz para Paulo, que apagou toda a escuridão imensa da vida dele, foi exatamente Jesus, crucificado e ressuscitado. E nós, é esse Jesus que nós vamos anunciar, e não a nós mesmos. E termino a primeira leitura dizendo: sabe o que é luz? Olhe lá, dizia a leitura: luz é repartir o pão. E a campanha da fraternidade vai ser fraternidade e fome. Reparta o pão e a tua luz brilhará. E ainda mais, primeira leitura: pratique a justiça e a tua luz brilhará 7 vezes mais forte do que a luz do sol. Amém. E agora, de pé, irmãos e irmãs, vamos renovar a nossa luz, o nosso credo, rezando. Bem bonito. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nossa resposta às preces: fazei de nós, Senhor, sal da terra e luz do mundo. Vamos lá. Fazei de nós, Senhor, sal da terra e luz do mundo. Animai vossa Igreja em sua missão, para que, anunciando a verdade de Cristo, inspire a humanidade na prática do bem e da justiça. Fazei de nós, Senhor, sal da terra e luz do mundo. Abri nossos olhos e nosso coração para nossa solidariedade para com os menos favorecidos em nossa sociedade. Fazei de nós, Senhor, sal da terra e luz do mundo. Guiai nossas comunidades no caminho do vosso reino, e que elas sejam felizes na união e na vivência cristã. Fazei de nós, Senhor, sal da terra e luz do mundo. Educai-nos na convivência humana e fortalecei-nos na esperança de vosso reino. Fazei de nós, Senhor, sal da terra e luz do mundo. Ajudai vosso povo a caminhar sempre unido, vivendo a comunhão sinodal e sempre dado a paz,
a vida e a justiça. Fazei de nós, Senhor, sal da terra e luz do mundo. Ó Senhor, concedei ao Papa Francisco continuar sendo sal da terra e luz do mundo para a salvação da humanidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora tem início a liturgia eucarística. É hora de partilhar, de agradecer com o trabalho de nossas mãos. Nós apresentamos nesta mesa santa os dons do pão e do vinho. Também queremos construir a vida e a solidariedade entre nós. É o compromisso do cristão no reino. Ofertamos a sua família, as nossas vidas, as romarias aqui presentes. E ofertamos você que é da nossa família dos devotos. Obrigado pelo seu sim. Você nos ajuda a evangelizar de Aparecida para o mundo, sendo sal da terra e luz. Colabore 0300-210-1210, faça parte da família dos devotos, faça agora a sua doação, partilhe também com a nossa equipe de colaboradores. Muito obrigado pela sua generosa oferta. Enquanto apresentamos os dons e partilhamos, cantemos. De mãos estendidas ofertamos o que de graça recebemos. De mãos estendidas repouso, ofertemos ao Senhor o louvor da criação. Pela igreja, de mãos estendidas, ofertamos o que orai, orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, criastes o pão e o vinho para o alimento da nossa fraqueza. Concedei que se tornem para nós sacramento da vida eterna e sejamos sal da terra e luz do mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, de tal modo amastes o mundo, que nos enviastes vosso Redentor, luz da humanidade, amando-nos até o fim. Amastes nele a nossa humilde condição humana. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo,
Santo, Santo, Santo, Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam, proclamam a vossa glória. O Santo, o Justo, o verdadeiro Deus. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Bendito que vem em nome do Senhor. O Santo, o Justo, o verdadeiro Deus. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós, por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando no Santuário Nacional a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Peço agora a luz do Espírito Santo, para sermos luz do mundo. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho.
concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Com certeza o Pai Nosso nos fará sal da terra e luz do mundo. Rezemos com fé. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. A luz expulsa as trevas, livrai-nos das trevas de todo mal, ó Pai. Dai-nos vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos livres da treva do pecado, protegidos de todo perigo, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Sal da terra é a paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, a grande luz. Dai-nos segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Segunda leitura falava do Cordeiro que é luz. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Comunhão é sal e luz. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Queridos, vamos receber Jesus no pão da vida, que esta comunhão nos faça sal da terra, luz do mundo. Aproxime-se dos corredores centrais, diante dos ministros, das religiosas, faça a sua comunhão, dê espaço para quem está aí pertinho de você também, por gentileza, chegar até a mesa eucarística. Enquanto nós comungamos, nós vamos cantando com o coral dos Romeiros de Nossa Senhora. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, faça sua comunhão espiritual. Estejamos sempre unidos em Cristo. Ele é a luz, Ele dá sabor e sentido à nossa vida.
Sim, eu quero que a luz de Deus, que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se apague em mim o seu fulgor. Sim, eu quero que o meu amor ajude o meu irmão a caminhar guiado por tua mão em tua lei e tua luz, Senhor. Oremos. Ó Deus, quisestes que participássemos do mesmo pão e do mesmo cálice, fazei-nos viver de tal modo unidos em Cristo, que sejamos o sal da terra e a luz do mundo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Convido a irmã Marisa para que aqui na frente, ela, claro, missionária claritiana, e nos consagre a Nossa Senhora com essa intenção. Vamos iluminar, vamos salgar a humanidade. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigna de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheia do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrada a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que pense sempre no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Amém. Acenando para a mãe querida, dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Todo o santuário forte e bonito, dai-nos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, de São José, de Santo Frei Galvão deste chão, dos padroeiros de nossas dioceses e paróquias,
E hoje de Santa Águeda, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Antes do diácono nos despedir, nós somos luz, vamos cantar Ilumina, vocês sabem muito bem. Ilumina, ilumina, nossos pais, nossos filhos e filhas. Ilumina, ilumina, o nosso passo das nossas famílias. Mais bonito! Ilumina, ilumina, nossos pais, nossos filhos e filhas. Ilumina, ilumina, cada passo das nossas famílias. Romaria da família e grande concentração dos catequistas, Sal da Terra e Luz do Mundo, para eles uma salva de palmas, bem bonita. Viva a catequese! Viva! Viva a família! Viva! E viva Londrina! Viva! Glorificai ao Senhor com vossa vida, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus! E agora, bem bonito, manifestando essa nossa alegria, quem é devoto da padroeira do Brasil, diga eu! Salva de palmas a Nossa Senhora! Viva Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Mais palmas, mais forte, mais bonito! Viva Cristo! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Viva a vida! Obrigado você que rezou conosco aí de casa, obrigado às romarias da Catequese, Vida e Família da CNBB, obrigado à sua romaria, sempre bem-vindos ao santuário, obrigado esse povo bonito aqui de Londrina, no Paraná, irmãs claretianas, JB Faria da Rádio Paiquerê, o vice-prefeito municipal, Eduardo e Maria Alice, pela coordenação dessa romaria. Ô meu querido, minha querida, organize sua romaria, venha para Aparecida também. Semana que vem, homens do terço de todo o Brasil, a Mãe Aparecida espera por vocês. Vamos ser sal da terra, luz do mundo, com a Romaria Nacional do Terço dos Homens. Faça a sua inscrição, coordenador de grupos dos homens do terço, a12.com/terço dos homens. Bom domingo, canto final, nosso canto de envio. E continue acompanhando nossa alegre programação. Vem aí o programa Terra da Padroeira. Obrigado, TV Cultura de São Paulo. Quem é essa mulher? Mais uma salva de palmas para Maria, mãe de Jesus e nossa mãe, mãe das romarias. Quem é essa mulher? É a mãe da luz. Tão bonita.